O pica-pau de bico de tamanduá. No coração de uma floresta verdejante, onde o sol brincava com as folhas e o vento fazia as árvores dançarem, nasceu um pica-pau muito especial. Seu nome era Tico, e ele tinha algo que o tornava diferente de todos os outros pássaros da sua família. Em vez de um bico curto e forte, tinha um bico longo, fino e curvado, igualzinho ao de um tamanduá-bandeira. Os outros pica-paus batiam seus bicos nos troncos com força e precisão. Toque, toque, toque. O som ecoava pela floresta, anunciando sua presença e habilidade. E Tico, tentando imitá-los com toda a sua força, só conseguia fazer tic, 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 e nada acontecia. O som era tão fraco que mal se ouvia, e a madeira permanecia intacta, como se estivesse zombando de seus esforços. Esse bico não serve para nada, zombavam seus irmãos, rindo e sacudindo as cabeças em desaprovação. Você nunca vai ser um pica-pau de verdade, gritavam os primos, voando ao redor dele em círculos, como se quisessem lembrá-lo constantemente de sua diferença. Mas Tico não se deixava abater. No fundo de seu coração, acreditava que cada criatura da floresta tinha um propósito e que um dia ele descobriria o seu. Ele olhava para o céu azul entre as copas das árvores e sonhava com o dia em que sua singularidade seria reconhecida como uma dádiva, não como uma falha. A descoberta certa manhã, enquanto o orvalho ainda brilhava nas folhas e o canto dos pássaros acordava a floresta, Tico decidiu explorar uma parte da mata que nunca havia visitado antes. Voando baixo entre os troncos, ele avistou uma árvore velha e retorcida, suas raízes expostas como dedos nodosos agarrando-se à terra. Curioso, Tico pousou em um galho e começou a examinar o tronco enrugado. Foi então que seus olhos atentos notaram algo incomum, uma fenda estreita, tão fina que parecia apenas uma sombra na casca da árvore. Nenhum pica-pau normal conseguiria alcançar o que quer que estivesse escondido ali dentro. Movido pela curiosidade, Tico aproximou-se e com cuidado enfiou seu bico comprido na abertura. Para sua surpresa, o bico deslizou suavemente, como se tivesse sido feito exatamente para aquele propósito. E então... surpresa! Um verdadeiro banquete de formigas e cupins estava escondido nas profundezas da madeira. Tico não precisou martelar nem fazer força. Apenas deslizou o bico e, com delicadeza e precisão, começou a retirar os insetos um a um. Era como se tivesse descoberto um tesouro secreto que só ele podia acessar. "Uau!" exclamou, animado, seu coração batendo forte de emoção. "Meu bico é como uma chave secreta que abre portas escondidas." Naquele momento, Tico sentiu uma onda de alegria e realização percorrer todo o seu corpo. Finalmente, ele havia encontrado algo que podia fazer melhor do que qualquer outro pica-pau na floresta. Sua diferença, que antes parecia uma maldição, agora se revelava como um dom precioso. A partir desse dia, a vida de Tico mudou completamente. Ele descobriu que podia se alimentar em lugares onde nenhum outro pássaro chegava. Enquanto seus irmãos e primos continuavam martelando ruidosamente os troncos das árvores, Tico deslizava silenciosamente seu bico nas fendas mais estreitas, nos buracos mais profundos, encontrando alimento em abundância. Sua diferença tinha se transformado em poder. O que antes era motivo de zombaria, agora era sua maior força. Tico aprendeu a valorizar sua singularidade e a usá-la em benefício próprio e da floresta. O encontro com o tamanduá. Um tempo depois, em uma tarde ensolarada, Tico decidiu explorar uma parte mais distante da floresta. Voando baixo entre as árvores, observando cada detalhe do caminho, ele de repente avistou uma figura incomum. Era um animal grande, de pelagem amarelada com listras pretas, e uma cauda longa e peluda que se arrastava pelo chão. Curioso, Tico pousou em um galho próximo para observar melhor. Foi então que o animal se virou e Tico pôde ver seu focinho alongado e sua língua comprida que se estendia para fora da boca. Era um tamanduá-bandeira enorme,
majestoso em sua aparência única. O tamanduá, percebendo a presença do pequeno pássaro, ergueu a cabeça e perguntou com uma voz grave e gentil: "Quem é você, pequenino? Nunca vi um pássaro como você por estas bandas." Tico, enchendo-se de coragem, respondeu com orgulho: "Eu sou Tico, um pica-pau diferente. Tenho um bico como a sua língua." O tamanduá olhou mais de perto e seus olhos se arregalaram de surpresa. Ele riu, um som profundo e amigável que ecoou pela floresta. "É verdade!" exclamou o tamanduá, balançando a cabeça em aprovação. "Parece que temos algo em comum, pequeno Tico. Enquanto eu cuido dos formigueiros no chão, você cuida dos cupins nas árvores. Juntos seremos guardiões da floresta." Tico sentiu seu coração se encher de alegria. Finalmente, ele havia encontrado alguém que o entendia. Alguém que via sua diferença como uma qualidade valiosa. A partir daquele momento, uma amizade improvável, mas poderosa, nasceu entre o pequeno pica-pau de bico de tamanduá e o grande tamanduá-bandeira. A primeira aventura. Não demorou muito para que a nova parceria entre Tico e o tamanduá fosse posta à prova. Uma manhã, um alvoroço tomou conta da floresta. Pássaros voavam em todas as direções, gritando alarmados. Algo estava errado, muito errado. Tico e seu amigo tamanduá logo descobriram o motivo do pânico. Uma praga de cupins estava destruindo as árvores mais antigas da floresta. As majestosas árvores centenárias que há tanto tempo abrigavam e alimentavam os habitantes da mata estavam sendo devoradas por dentro. Os outros pássaros batiam seus bicos com toda a força, desesperados para alcançar os insetos. Mas era inútil. Os cupins estavam escondidos nas profundezas da madeira, protegidos pela casca grossa das árvores antigas. Os pica-paus tradicionais, com seus bicos fortes, mas curtos, não conseguiam alcançá-los. A situação parecia sem esperança. As árvores gemiam, suas folhas murchavam e o coração da floresta parecia estar morrendo. Foi então que, em meio ao caos e desespero, uma voz se ergueu. "Talvez Tico possa ajudar!" gritou um jovem pardal que havia testemunhado as habilidades únicas do pica-pau de bico comprido. Todos os olhares se voltaram para Tico. Ele sentiu o peso da responsabilidade, mas também a confiança em suas habilidades recém-descobertas. Com um aceno de cabeça determinado, ele voou até a árvore mais afetada. Com calma e precisão, Tico enfiou seu bico comprido nas frestas mais estreitas, nos buracos mais profundos. Onde os outros pica-paus não conseguiam chegar, ele deslizava com facilidade. Um a um, começou a retirar os cupins, salvando as árvores da destruição iminente. Enquanto isso, no chão da floresta, o tamanduá-bandeira não ficava parado. Com sua língua comprida e pegajosa, ele cuidava dos formigueiros e dos cupinzeiros que se formavam na base das árvores, impedindo que a infestação se espalhasse ainda mais. O trabalho era árduo e demorado, mas Tico e seu amigo tamanduá não desistiam. Dia após dia, eles percorriam a floresta, combatendo a praga com suas habilidades únicas. Aos poucos, as árvores começaram a se recuperar. Novas folhas brotavam, a seiva voltava a fluir e a vida retornava ao coração da floresta. Toda a floresta vibrou com a vitória. Os animais se reuniram ao redor de Tico e do tamanduá, seus olhos brilhando de gratidão e admiração. "Viva o pica-pau tamanduá!" gritavam os animais em uníssono, suas vozes se misturando numa sinfonia de alegria e reconhecimento. "Ele salvou as árvores!" exclamavam os pássaros voando em círculos festivos ao redor de Tico. O pequeno pica-pau, que antes era motivo de zombaria, agora era aclamado como herói. Seu bico diferente, que antes parecia uma desvantagem, havia se tornado a salvação da floresta inteira. A lição da floresta. Aos poucos, a vida na floresta voltou ao normal, mas algo havia mudado para sempre. Todos passaram a respeitar Tico de uma maneira nova e profunda. Ele já não era mais o pica-pau esquisito, o pássaro que não se encaixava. Agora,
era conhecido como o Guardião das Alturas, parceiro do tamanduá-bandeira, o herói que mantinha o equilíbrio da floresta. Os outros pica-paus que antes zombavam dele, agora o procuravam para pedir conselhos. As outras aves o observavam com admiração, tentando aprender com sua abordagem única para resolver problemas. Até mesmo os animais maiores, como as onças e os macacos, inclinavam a cabeça em respeito quando Tico passava voando. Mas a mudança mais significativa aconteceu no próprio Tico. Ele já não se sentia mais inseguro ou inadequado. Havia aprendido a abraçar sua singularidade, a ver sua diferença não como uma limitação, mas como um dom precioso que o tornava especial e valioso para toda a comunidade da floresta. E a cada pôr do sol, enquanto os outros pássaros batiam forte nos troncos, produzindo seu característico toque, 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 Tico sorria, pousado em um galho alto. Ele observava a floresta que havia ajudado a salvar, sentindo uma profunda gratidão por ser exatamente quem era. O suave tic-tic-tic de seu bico, que antes parecia fraco e inútil, agora era como uma canção de ninar para a floresta. Um lembrete gentil de que, às vezes, as maiores forças vêm dos lugares mais inesperados. Tico sabia que ser diferente não era um problema. Era sua maior força. E essa lição, aprendida com tanta dificuldade, era algo que ele carregaria consigo para sempre, compartilhando-a com todos os jovens animais da floresta que se sentissem diferentes ou inadequados. Assim, a história de Tico, o pica-pau de bico de tamanduá, se espalhou pela floresta e além, inspirando gerações de animais a aceitarem e celebrarem suas diferenças. Porque, no fim das contas, são essas diferenças que tornam nossa floresta e nosso mundo um lugar tão rico, diverso e maravilhoso. Moral da história: não importa se você não se encaixa no que os outros esperam. Às vezes, é justamente a sua diferença que pode salvar o mundo. E assim, sob o céu estrelado da floresta, com o vento sussurrando entre as folhas e o canto suave dos grilos ao fundo, a lição de Tico ecoava: ser único é ser especial, e cada um de nós tem um papel importante a desempenhar no grande ciclo da vida.